Era uma vez na Floresta Encantada, um lugar mágico onde animais e plantas viviam em harmonia. As árvores eram tão altas que pareciam tocar o céu, seus troncos eram grossos e cobertos por musgo verde que brilhava à luz do sol. As flores exibiam cores vivas, como num arco-íris, e exalavam perfumes que se misturavam no ar. No centro da floresta, havia um lago cristalino, de onde emergia o som tranquilizante da água correndo pelas pedras. Os peixes nadavam alegremente, enquanto os pássaros cantavam nos galhos mais altos. Os animais da floresta, grandes e pequenos, coexistiam pacificamente, cada um com sua história única. Entre eles, havia a sábia coruja, que conhecia todos os segredos da floresta. Ela era respeitada por todos os animais devido à sua experiência e sabedoria. Sempre que havia um problema ou dúvida, a coruja reunia os animais ao redor de uma grande pedra perto do lago e, com sua voz calma, ajudava a encontrar soluções. Num belo dia, um jovem coelho chamado Félix se sentiu inquieto. Apesar de saber que a floresta era um lugar seguro e feliz, ele tinha um desejo ardente de explorar além das árvores. Mas, antes de seguir em sua viagem, Félix decidiu pedir conselhos à sábia coruja. Coruja, quero explorar o mundo além da floresta. Mas como posso garantir que estarei seguro na minha jornada? Perguntou Félix. A coruja, com seus grandes olhos brilhando à luz das estrelas, respondeu paciente: Félix, o segredo está em nunca esquecer quem você é e de onde você veio. O mundo lá fora é vasto e pode ser desafiador, mas leve consigo o amor e o conhecimento da nossa floresta. Compartilhe sua bondade com aqueles que encontrar e nunca deixe de aprender com o que ver e vivenciar. E assim, com as palavras encorajadoras da coruja em seu coração, Félix partiu na manhã seguinte, prometendo retornar à floresta para contar suas aventuras. Conforme ele se afastava, os animais da floresta seguiam seu caminho com olhares curiosos e esperavam, ansiosos, pelas histórias que ele traria. A jornada de Félix seria cheia de surpresas e aprendizados, mas ele estava pronto. A Floresta Encantada continuava a ser um lar de magia e união, onde, mesmo à distância, o laço entre seus habitantes nunca se quebrava. Até o próximo vídeo!